Fala pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindo ao canal Povo Rosa. Se não é inscrito, se inscreva no canal que tá chegando bastante novidades. Inclusive agora chegou o nosso termostato aqui e tudo mais, né? Pra gente ter uma noção da temperatura aqui, né? Monitorar a temperatura para fazer vários testes com a nossa placa de vídeo 3060 da Yeston AcuTPatch, né? Nós finalizamos também a customização aqui do nosso projeto PC Gamer aqui, colocamos os coolers, a controladora a RGB, né? E lembrando que agora os coolers estão em pausa total, que vocês têm essa possibilidade nesse controle remoto. Essa controladora da Coolmoon tem vídeo no canal também para vocês assistirem, tá? A gente pode aumentar a velocidade, como forçar a parada total, como está aqui para não gerar ruído para vocês. Esse outro ruído que vocês estão escutando é meu Nitro 5 renderizando mais um vídeo para vocês, tá ok? Então, hoje, o que eu vou trazer para você? Mais duas teclas que eu acabei importando do AliExpress, tá? Essas duas teclas vão fazer uma composição aqui no meu teclado. Vocês já estão vendo uma aqui, né? Que hoje ele está dessa forma, com o pacote aqui Pac-Man, né? E mais um gatinho aqui que é semelhante ao meu gato, o Moa. E eu trouxe mais duas teclas para a gente fazer a composição no meu teclado aí, para deixar ele ainda mais bonito, mais top aí, ou para enfim, para fazer a mudança aqui nas teclas no meu teclado, que é o T-Dagger Bora, tá? Que hoje ele está com o Sweet Purple, vou mostrar aqui para vocês, tá? Que é um dos mais silenciosos que eu já testei, tá? E mais leves que eu testei, inclusive, né? Mais leve do que ele deve ter o Silver, se eu não me engano, né? Que são menos gramas na pressão, são em torno de 30 gramas na pressão, se eu não me engano. Mas sem mais delongas, vamos mostrar as teclas para vocês, vamos fazer um unboxing inclusive dessa, né? E eu já mostro elas também aplicadas aqui para vocês. E vamos ao unboxing da primeira tecla, que eu achei super bacana mesmo, tá? Em função de eu ter gato, né? Dono de gato sabe como é que é, dá vontade de comprar tudo sobre o tema deles. Mas enfim, vocês já devem ter visto ele num dos vídeos do projeto PC Gamer. E eu acabei adquirindo essa tecla, tá? Essa é a embalagem da tecla. Ela veio super bem embalada, tá pessoal? Eu acabei não me segurando, né, para fazer a abertura, mas eu achei bem bacana aqui a proteção que foi feita, né? Todo o cuidado que foi feito, que houve com esse produto. Vou virar aqui para vocês conseguirem visualizar melhor. Embalagem super bacana mesmo. Mais uma vez o meu Nitro 5 fazendo barulho, renderizando o vídeo aqui para vocês. Vamos ao unboxing aqui. Eu achei bem bacana, na verdade eu consegui adquirir ela até por um preço menor. E eu achei que ela não iria vir com essa embalagem, tive uma grata surpresa quando eu recebi com essa embalagem que veio. Então ela vem toda com um detalhamento. E dentro, claro que nós temos vários temas, né, de vários tipos de gatos. Então, como o meu é laranja, digamos assim, ele vem com essa proteção extra e com a caixinha. Muito bacana mesmo. Deixa eu mostrar para vocês aqui. E vamos à tecla. Abrindo a caixinha, nós temos acesso à tecla. Deixa eu ver se eu consigo fazer focar. Aqui. Que é um material bem interessante, tá pessoal? Ela é toda customizada. E aqui em cima ela tem uma espécie de silicone simulando realmente a patinha do gato. É bem interessante. E a câmera não quer trabalhar, então ela fica focando e desfocando a todo instante. Mas é bem bacana mesmo. Tirar aqui, ela tem um suporte e essa caixinha na parte de baixo, digamos assim. Deixa eu pegar a tecla aqui e mostrar em detalhes. Talvez aí ela consiga focar.
Tá difícil para focar. Ver se eu consigo. Aqui dá para ter uma noção. Bom, mas eu vou fazer alguns takes dela, depois instalada vocês vão ter uma noção. Mas aqui é um plástico mesmo, né? Dá pra ver aqui pela aplicação. E aqui é um siliconezinho super macio. Deixa eu ver se eu consigo fazer focar. Super maciozinho aí pra vocês teclarem. Esse é um dos updates. E outro update, não poderia faltar um Pokémon, né? Ou parte de um Pokémon. O bacana dele é que ele acaba transferindo todo o RGB para dentro, né? Saindo aqui por essa parte, por a parte aqui da caveira do olho, que fica bem bacana também instalado no teclado. Bom, eu vou fazer a instalação dos dois e eu logo mostro o resultado para vocês de como ficou então os dois itens novos no teclado, ok? Então, pessoal, mostrando aplicado aqui para vocês. Então já tínhamos o Mo, meu gato aqui, né? Agora nós temos a patinha. E eu usei inicialmente aqui, tá? Eu usei na tecla de volume, porque como eu jogo à noite, essa parte do volume, tá? Ela não é iluminada, só tem uma holografia, digamos assim. Eu não acho a tecla do volume, tem que ficar olhando com calma para conseguir visualizar. Às vezes eu não me recordo que é o F3, tá? Mas ele fica numa textura muito bacana, não sei se vocês conseguem ver. Vou mostrar aqui. Mas ele fica com uma textura muito bacana, né? E de certa forma aqui agora eu consigo identificar que o meu volume é aqui no F3, tá? Vamos a outra tecla, não poderia faltar o Pokémon, ou parte dele, né? E esse é o resultado da tecla aplicada no teclado. Eu acabei deixando aqui no print screen, né, para reconhecer onde é que é o botão do print screen. O som dele é bem bacana também, tá? E é bem fácil de teclar. Uma das pessoas me perguntam se é fácil de teclar numa tecla mais alta, mas é super simples, tá, pessoal? Você tá digitando, você acaba acostumando com a tecla um pouco mais alta e fica bem bacana que assim você vai customizando da forma que você quer o seu teclado. Eu acabei deixando aqui o Pac-Man, no caso aqui, para fazer o delete e os demais para fazer as setas aqui, que ficou bem bacana dessa forma. Então ficou dessa forma a composição então do teclado T-Dagger Bora, tá? Eu peço desculpas até pelo barulho que eu tô renderizando o vídeo para vocês aqui com o Nitro 5. Logo eu já vou começar a renderizar com o nosso projeto PC Gamer. Lembrando de novo, pessoal, eu tô com as fãs paradas, tá? Em função da gravação do vídeo, mas eu tenho como ligar as fãs ou desligar ou trocar a animação através do controle aqui da minha controladora comum que eu adquiri no AliExpress. Tem vídeo no canal, né? Tem vídeo no canal também das fãs que eu adquiri no nosso cooler para CPU, tá? O W90 e todos os itens que estão aqui no projeto PC Gamer, ok? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Esse foi um vídeo simples, né? Um vídeo rápido. Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. Valeu e falou!